Existência russa e tradição cultural hutu-hutu a sor desafibot. E a Timor-Leste, tradição sirene, retan desafio a nessan. Tempo nebela dadau, muda ema no muda ambiente. Desenvolvimento econômico no modernização, nebe hamosu teknologi oin-oin no produto oin-oin. No funo ba independência, nebe causa ema barak mate. Deslocação no sesam barak maklakon. Horazão idane, mak ahu ia tinan rihun rua sanura sintolu, Timor 8 hamutu kone parceiro sira halo levantamento de dados culturais. Iam halo dokumentasaun serne atu bele dokumenta tradisaun kultural suainya, spesialmente ade serne be ke ema atu muda fating husi serne modis fating atual ba fating pon. Skidane ame halau atu dokumenta tradisaun kultural husi ema fehano bunak ia suai. Liliu ia ade serne be afetado ba ia projeto bo. Atu nune sireni ia tradisaun bele dokumenta atu bele serve anesan materia ba gerasaun fun siri ia futuro. Se cultura la hija caricos y te la hija identidad política ella. Y te hija identidad política, y te hace te deja y te meto en celo, pusi, pogo si el celo, también y te hija cultura, también y te hija abut, también y te hija hum. Abut o hum ne, mai husi, o te sabe o hija tudo ene. Hanesan povo, y te tengo orgullo. Mas bem, Ita agora tem que hafila tradição oral, né, para a gente não querer. Também Ita vai rira e passar para a raizelo. Vai rira e está hamri e a povo selo que o mundo vai clara. Ita orgulha e também anda a mim é mais Timor-Leste. Tem que desenvolver e ter cultura que morre. Se está a desenvolver, então é uma outra que tem identidade, né? É uma outra que tem.